Oi, Jé! Tudo bem? Olá, olá! Olá, pessoal! Meu pai, Jé! Pra que esse monte de comida? Eu quero encontrar o elixir da vida! Como assim? Eu quero viver pra sempre, Vinícius! Você sabia que o câncer é uma das doenças que mais mata no mundo? Eu sabia! Mas o que que todo esse banquete tem a ver com isso? Quer saber? Eu conheço uma pessoa que sabe tudo sobre isso. Mas pra gente conversar com ela, teremos que ir para a universidade. Uou. Vamos lá? Vamos, vamos! Estamos aqui nos laboratórios de bioquímica do Instituto de Biologia da Unicamp para entrevistar a doutora Camila de Andrade Camargo. Ela é bióloga e doutora em bioquímica. Camila, é verdade que nesses alimentos aqui a gente encontra uma molécula que está relacionada com o câncer, com a proteção contra o câncer? Explica isso pra gente. Sim, é verdade. Esses alimentos são ricos em moléculas chamadas flavonoides, que são encontradas em uma série de vegetais, como verduras, frutas, legumes, como é o caso da uva vermelha e também do vinho tinto, que pode ser uma importante fonte desse composto na nossa alimentação. Então, pelo que eu entendi, existe mais de um tipo de flavonoide na natureza? Sim, existem mais de 5 mil tipos de flavonoides. No meu estudo, eu só estudei 3 deles, que foram quercetina, murina e analgina. E também, além deles, um composto sintético, chamado acetoxi-DMU. Nossa, que legal! Mais de 5 mil moléculas diferentes. E você testou essas... No nosso laboratório, a gente usa o SAS como modelo para entender o funcionamento das doenças em humanos. E assim, usando esses modelos, nós podemos testar várias alternativas de cura. Quer dizer que ainda não está bem testado para humanos? Não, em humanos ainda não. Porque na ciência tudo tem que ser muito bem testado em alguns tipos de animal antes de a gente passar para o tratamento nos humanos. Mas os nossos experimentos são um grande passo em direção à melhora do tratamento do câncer em humanos. Mas então, doutora Camila, quer dizer que faz mal comer alimentos ricos nessas substâncias? Não, pelo contrário. Você deve sim se alimentar de verduras, frutas, legumes que além de saudáveis, eles são ricos nesses flavonoides e eles estão presentes na alimentação diária das pessoas. Sem problema nenhum. Nossa, hein, que legal! Então podemos comer esses alimentos à vontade. Doutora Camila, vamos aos seus resultados. Você tinha ratos com câncer e você os tratou administrando esses flavonoides, é isso? Sim, e após o tratamento, esses ratos, eles apresentaram uma diminuição no tamanho do tumor em 50%. E a sobrevida deles, quer dizer, o tempo de vida desses ratos, aumentou em mais de 60%. Além disso, o tratamento com os flavonoides diminuiu muito os efeitos nocivos do câncer, como a perda de massa muscular e também a diminuição dos órgãos internos dos animais. Que legal! Estamos muito orgulhosos de poder passar para vocês um pouco do conhecimento da doutora Camila sobre essa doença que afeta tantas pessoas e que ainda é tão pouco conhecida como é o caso do câncer. Espero que a doutora Camila possa continuar contribuindo para encontrar uma possível cura para essa doença. Muito obrigado pela entrevista que você deu aqui para a gente. Eu é que agradeço, foi um prazer participar do Avio Mix. E se você quiser saber mais sobre a pesquisa da doutora Camila, eu estou deixando aqui embaixo, nas descrições, um link para uma reportagem que saiu no jornal da Unicamp sobre o trabalho dela e sobre o trabalho do laboratório do qual ela faz parte. E não se esqueça, continue comendo frutas deliciosas, suquinho de uva, um vinhozinho e assistindo os filmes do Live Movies. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo com as pessoas mais gosta. Até o próximo vídeo.